presidentes de tribunais de justiça de todo o país se encontraram em Maceió para participar do 97º Encontro de Presidentes de Tribunais de Justiça. A noite de abertura do encontro contou com a presença de diversas autoridades e teve a apresentação do Coral do Poder Judiciário Alagoano. O 97º Encontro do Colégio Permanente de Presidentes dos Tribunais de Justiça do Brasil foi realizado em Maceió. A abertura aconteceu no auditório do Pleno do Tribunal de Justiça de Alagoas. O evento tem a finalidade de aperfeiçoar a justiça por meio da troca de experiências e de boas práticas jurídicas. Aqui, nesta Maceió, iremos, como fazemos costumeiramente, discutir os problemas que nos afligem na busca das melhores soluções. Daqui, ao final deste encontro, formularemos uma carta onde externaremos nossa posição quanto ao momento que estamos a atravessar. Faço votos que possamos conduzir nossos trabalhos na busca mais exitosa de nossa contribuição, na procura das soluções para os problemas que nos acometem. Na oportunidade, estiveram presentes os representantes de todos os tribunais do país e diversas autoridades locais, entre elas o governador de Alagoas e o prefeito de Maceió, que mencionaram a satisfação de sediar um evento tão importante para o judiciário brasileiro. Ao sertanejo José Carlos Malta, antes de tudo, um forte, como é fácil de se perceber, quero agradecer e reconhecer perante seus pares o espírito cidadão e sua compreensão clara, cristalina, sobre o papel político essencial do Poder Judiciário. Ficamos muito felizes em poder receber os 27 presidentes. Na verdade, o nosso presidente Zé Carlos Malta recebe os demais 26 presidentes de todas as unidades da federação, que é motivo de honra, de orgulho. Certamente acontecerão aqui debates importantíssimos para os rumos e os futuros do judiciário brasileiro e, claro, os desembargadores também vão curtir nossa cidade, nossas praias, nossa culinária, o nosso povo, nossa gente. Claro, todos são muito bem-vindos. Ainda na abertura do encontro, o desembargador Milton de Brito Nobre, do Tribunal de Justiça do Pará, foi empossado como presidente da Comissão Executiva do Colégio Permanente de Presidentes dos Tribunais de Justiça do Brasil. O novo presidente afirma que pretende dar continuidade ao trabalho desenvolvido na gestão anterior. A nova gestão do colégio vai obedecer o princípio da continuidade administrativa. É uma substituição de posto normal, né? O desembargador Marcos Fávia apenas me deixa na dificuldade de ter que substituí-lo, porque ele é um homem competente, corajoso, prudente, talhado para a função, né? E eu, como vou começar agora, embora já tenha sido presidente de um tribunal, não sei se vou ter essas mesmas características que ele consegue ter na vida.